Salve, salve, família! É oficial, o XRE300 voltando a ser enviado de fábrica para as concessionárias. Se liga aí que eu vou te falar aqui, oficial, já tem moto a caminho. Vou te dizer como é que tá funcionando esse negócio, tá bom? Vocês lembram que em junho eu fiz um vídeo aqui sobre a volta da XRE300, que a Honda tinha anunciado, tinha mandado circular para as concessionárias, avisando que a partir de setembro ela voltaria a produzir os modelo XRE300, na versão ABS, né? Na versão Rally e na versão Adventure. Tô confundindo tudo aqui já, nessas três versões. E que ainda viria a 2023, não viria a 2024, certo? E que essas motos seriam preferencialmente para atender a demanda do consórcio, a princípio. Não ia estar disponível nem para vista, nem para financiamento. Lembram disso? Aqui, ó, vou deixar o vídeo aqui. Eu vou deixar o link do vídeo também aqui na descrição, para vocês conferirem lá, tá bom? Então, a Honda acabou de enviar pra gente, tá? Moto XRE300 é oficial. O cliente estava no consórcio, é cliente meu, tá? Primeira moto aqui da região norte do estado é de cliente meu, uma XRE300 Rally, moto de consórcio que o cliente fez, estava na fila esperando e a Honda tá enviando pra gente, na realidade já enviou ontem pra gente essa moto, daqui 15 dias está chegando e eu vou estar fazendo vídeo mostrando pra vocês a chegada dela, mostrando a entrega da XRE300 Rally 2023, aquela vermelha, tá? Então é oficial sim, a Honda já começou a enviar esses modelos para concessionária. Só não é para se animar e achar que vai ter moto para venda à vista e financiamento. Vai atender primeiramente a demanda do consórcio, de quem já estava na fila, de quem já tem consórcio da XRE300. Tanto é que a Honda já disponibiliza também no sistema venda a venda do consórcio da XRE300. Já voltou, estava suspenso também, já voltou desde o mês passado. Então a gente já está conseguindo vender consórcio em andamento da XRE300, tá? Então era para avisar, eu estava esperando essa confirmação. Moto sair, então a moto já saiu de fábrica, tá vindo pra gente e vocês vão ver a chegada dela aqui. XRE300, a fábrica voltou a produzir e já vai começar a enviar para as concessionárias, tá bom? Claro que de forma bem reduzida, né? Atendendo primeiramente a galera que tava lá no consórcio, na espera, a galera que tá contemplada, o que vai ser contemplado. Mas a Honda tá enviando sim e tá enviando uma pra gente esse mês e é de um cliente meu, tá bom? Então, espero que a notícia tenha animado vocês que gostam de XRE, que estavam ansiosos pela volta da XRE300. Tamo junto, qualquer coisa tu sabe, né? Que as informações oficiais da Honda é aqui. Clica no link, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações e manda esse vídeo aí pro teu amigo que gosta de XRE300. Tamo junto sempre! We'll be right back.